Olá pessoal, nesse segundo vídeo aqui sobre o script Black Down vou mostrar para vocês algumas atualizações que, que eu fiz no script em algumas horas eu vou estar disponibilizando eles e em especial para o pessoal do ArmaPoint e para nosso amigo Gabriel Damasceno do do Clã Rangers uh, então eu estou usando aqui o mapa do Mogadis nós temos aqui nesse mapa... Uh, já um local aqui dos destroços da aeronave, nós vamos simular então a queda da nossa aeronave nesse local aqui. Vamos usar aqui o um módulo de ocultar objetos do terreno para ocultar esses destroços. Aí aqui no local dos destroços eu coloquei um elipor, um heliponto invisível com o nome de alvo 2 e próximo a ele aqui, não muito próximo, eu coloquei uma marcação invisível com o nome de alvo Vai gerar um primeiro iPoint para a aeronave na marcação alvo e na sequência ele vai cair aqui no iPoint com o Heliporto invisível do nome Alvo2. Então eu só notei que a gente tem que colocar essa marcação aqui, a primeira marcação invisível com o nome alvo, um pouquinho distante do Heliporto Invisível com o nome de Alvo2. Para gerar a aeronave, ela vai ser gerada então, do lado do servidor, e nós vamos colocar uma marcação invisível. Em qualquer lugar que você queira que gere a sua aeronave aqui no mapa. E Eu coloquei aqui nessa região e coloquei com o nome de SPAL-L, que é onde vai ser gerada a nossa aeronave. Esse script aqui ele é gerado do lado do servidor, vai gerar uma aeronave aleatória, que logo na sequência eu vou mostrar para vocês uh, como proceder com ele. Bom, então a ideia é o seguinte: fazer com que a nossa aeronave gere, ela vai chegar próximo a menos de 100 metros da marcação alvo vai sofrer o dano no rotor de cauda e na sequência ela vai cair aqui na, no alvo 2. A ideia principal é fazer com que essa aeronave caia nesse local aqui. E vamos fazer um teste agora. Antes disso, pessoal, quero pedir para vocês para que ajude o canal aí, se inscrevam, deixe seu like e ajude a compartilhar o canal aí para que a gente tenha motivação para continuar esse trabalho aí. Bom, vamos então ao que interessa. Dentre as modificações que eu fiz agora, vai gerar efeito de explosão quando o helicóptero tocar o solo, e também vai gerar o efeito de fogo no local do destroço, e esse fogo vai se extinguir quando o jogador estiver próximo para que não sofra nenhum dano. Bom, esse script é chamado do lado do servidor, eu usei aqui o init para chamar esse script, mas você pode usar como quiser através de uma condição de variável alguma coisa para que gere então você pode usar a criatividade para chamar esse script ele vai girar a aeronave vou explicar para vocês ali a, como alterar o nome da aeronave e tal o tipo do modelo da aeronave vamos aguardar ele está vindo lá está a nossa aeronave Claro pessoal que é impossível simular exatamente como foi na vida real ou como é na cena do filme, mas é o máximo que eu consegui fazer aí, chegar ao mais perto do, do, da, do real. Mas já dá para o pessoal aí fazer as suas missões. A aeronave sofre dano no rotor da cauda. Assim que ela chegar a uma altitude abaixo de 50 metros, ele vai... Ela vai cair. O piloto vai tentar estabilizar, lógico. <coughs> vai tentar estabilizar e vai acabar caindo no local da marcação da queda. É importante que eu oculte aquele destroço ali para que não Não dê nenhum problema, não atrapalhe. o helicóptero cai, gera, dá o efeito de explosão e gera o efeito de, de fogo. Esse efeito de fogo, quando nós chegarmos mais próximos. A aeronave ele vai se extinguir para que não cause dano às unidades. O fogo se termina. E a aeronave está aí no local da queda. Bom, vamos voltar ali rapidamente ao script para mim explicar para vocês aqui. Então, o que consiste mesmo, pessoal, é colocar aqui Vamos ver aqui, colocar a marcação com o nome de Spau L. Como nós vimos aqui no mapa, nós colocamos a, a marcação onde a gente quer que gere o helicóptero. E colocamos aqui, então, no local que a gente quer a queda da aeronave. A gente coloca aqui a marcação alvo, que é a primeira marcação de OiPoint. E o heliporto invisível, ele está, o heliporto invisível ele está no local aqui da, da outra aeronave, com o nome de alvo 2. É só isso. O modo de ocultar objeto do terreno é, é essencial né, para ocultar esse destroço aqui. E o aconselhável é colocar, pessoal, essa marcação aqui com o nome de alvo, que é o primeiro waypoint mas um pouco afastado aqui da, do local da queda. E o script, pessoal, ele, ele foi chamado, vamos ver aqui na pasta. Eu coloquei para chamar ele pelo init SQF. Daí eu dei aqui, eu dei aqui um. um, um uma espera aqui, uma condição para que execute depois de 10 segundos do jogo iniciado. Mas você pode remover essa linha aqui, que não é necessário, a não ser que use o init. E você pode chamar esse script de como você quiser, de qualquer lugar. Você pode chamar de um gatilho ou atendendo a alguma condição de variável para que execute esse, esse script aqui. Então, para alterar. <coughs> Desculpa, pessoal. Para alterar o helicóptero, você vai alterar aqui nessa variável aqui. ó. Ele pode ser definido mais uma, mais um nome de classe de veículo. Eu coloquei só um, mas se você quer uma aleatoriedade, você coloca uma vírgula aqui, coloca uma vírgula, abre aspas e coloca o nome de outra aeronave para que gere aleatoriamente essas aeronaves. Mas se você quer somente uma aeronave, coloque o nome de variável dela aqui para que seja gerada. Uh, é só isso que tem que ser feito de alteração. Se mudar o nome das marcações, tem que mudar aqui o SPAW-L. E também o nome aqui da, das marcas, dos y tem que ser mudado, se você quiser mudar. Ou siga como está. Então, o principal, para que todos saibam, é mudar aqui, o, botar aqui o nome de classe da aeronave que vai ser gerada. A posição que ela vai ser gerada na marcação SPAW-L. Ela vai girar ali a 20 metros da marcação, aleatório 360 graus ao redor daquela marcação. Então é basicamente isso. E eu espero que ajude e seja de, de, de grande utilidade para vocês nas missões aí. Em algumas horas, aguardem aí que eu vou estar disponibilizando esse script para ser baixado. E se, uh, entrem no, no, no nosso grupo de editores lá no Facebook e acompanhem por lá também algumas novidades. É isso aí, pessoal. Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha para ajudar nós aí a divulgar esse trabalho e até o próximo vídeo. Fui.